pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando com mais uma edição do programa da Tamires no dia de hoje, diretamente de Foz do Iguaçu. Hoje o nosso entrevistado é Fábio Almeida, nutricionista. A área dele é nutrição, estética e emagrecimento. Então, nós temos muito o que conversar a respeito, né? Principalmente o pessoal aí que faz academia. E às vezes tem tantas controvérsias, reclamações de coisa assim, mas nós vamos tirando nossas dúvidas por aqui então com o Fábio. Mas isso depois do comercial. Oi, gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a Ostenbar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Já de volta do nosso comercial, né? Quero mandar um beijo aí pro pessoal da CCS Decorações, onde você encontra tudo para a sua festa. Então, CCS Decorações. Tudo bem contigo, Fábio? Tudo ótimo. Bom revê-lo. Sim, muito obrigado pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui com você. Eu que amo, é bonito. Obrigado. A esposa dele, a Letícia, que, né, que não nos ouça. Vamos falar um pouquinho então a respeito de nutrição esportiva. Isso. Muitas pessoas, e eu vi uma matéria há poucos dias a respeito do refrigerante zero, né? Muitas pessoas que são viciadas no refrigerante, eu vou deixar de tomar o normal e vou ficar no zero, que eu vou levar muito mais vantagem, né? Porque não está ingerindo açúcar. Então, tem umas perguntas e eu vou fazer para o Fábio. Toma uma lata de refrigerante zero por dia, atrapalha o meu emagrecimento? Sim, isso é uma dúvida muito comum entre as pessoas, né, em relação ao refrigerante zero, se realmente pode usar. E sim, ele realmente é zero. Não tem açúcar, não tem calorias e o sódio é bem baixo. Então, falando de dieta, emagrecimento, pode usar sim, sem problemas. Agora, falando de saúde, né? Se for um consumo muito alto diário, isso pode trazer alguns problemas lá na frente. Mas em relação ao emagrecimento, não atrapalha em nada. Em que pode atrapalhar o refrigerante zero, Fábio? Em relação a emagrecimento? É, olha a saúde. A saúde futuramente, porque o refrigerante ele tem aditivos, né? Aditivos químicos. Então, se for um consumo muito alto ao longo dos anos, pode trazer alguns problemas como câncer. Isso é real. Mas assim, tem que ser um consumo muito alto, a pessoa tomar 2, 3 litros todos os dias. Agora, uma lata, né, um copo, isso aí é tranquilo, não tem problema algum. Você já ouviu falar que muitas pessoas gostam de tomar um refrigerante zero todos os dias e comer paçoquinha? Deve ficar uma beleza. Ah, tem que ser paçoquinha zero. Será que existe? Existe, sim. Olha a dica. E isso vira um vício. Sim, porque o doce, né, da paçoquinha vai quebrar o gosto do refrigerante zero, por isso que as pessoas todo gostam. Todo aquele gás do refrigerante, né, fica tão gostoso. Deve sim. Comecei a musculação para ganhar peso, mas estou perdendo. O que pode estar acontecendo? Ah, sim, isso é outra coisa muito comum, né? As pessoas entram na musculação para ganho de massa muscular e acabam emagrecendo, perdendo peso. Isso é totalmente relacionado à dieta. Por exemplo, a pessoa tem um gasto calórico ali de 2.000 calorias por dia, né? Normal. Então ela começa a treinar.
O gasto dela vai para R$ 2.300, R$ 2.400. E ela continua comendo as mesmas coisas. Então o gasto calórico é alto e o que ela consome é baixo, vai perder peso. Por isso que quando começa a musculação ou qualquer atividade física, tem que adequar a dieta. Eu fiz uma matéria, até comentei com você, a respeito de doença renal, pessoa renal crônico. A pessoa que tem problemas renal, como eu fiz a matéria com uma nutricionista, ela pode fazer academia ou não? Tem que ter o acompanhamento, porque quando a gente faz a musculação... Tanto do nefro com... Sim, quanto do nutricionista. Porque quando a gente faz a musculação, isso aumenta a creatina, né? E o personal também, né? Então é uma equipe que vai trabalhar em cima disso. Então tem que estar acompanhando com exames aí a cada 2-3 meses, porque só o fato da atividade física aumenta a creatina, né? E isso, para quem tem problema renal, não é muito bom. Então tem que estar acompanhando. Se nos exames estiver ok, tudo bem. Tenho resistência à insulina. O que pode ajudar neste caso? Sim, algo muito comum hoje que as pessoas comentam muito, resistência à insulina, né? Só para as pessoas entenderem, né, quem não sabe, resistência à insulina é quando a gente consome os alimentos, né? A gente faz a digestão, se torna glicemia... Não é a injeção, é alimento. Isso, se torna glicemia no nosso sangue, né? A gente produz o hormônio, que é a insulina, que leva essa glicemia para dentro da célula. Quando a pessoa tem resistência à insulina, então... A insulina ela não dá conta de levar toda essa glicemia para dentro da célula. Então acaba ficando circulante no sangue. Então a pessoa fica com a glicemia alta e pode gerar até uma diabetes. Normalmente, pessoas que têm resistência à insulina são pessoas obesas, sedentárias, né? Então, algumas coisas que ajudam bastante. Primeiro, alimentos integrais. Porque os alimentos integrais... não vão liberar a insulina tão rápida quanto o alimento normal, né? A farinha branca, vamos se dizer. Frutas e verduras também, devido às fibras, que as fibras também controlam a glicemia no sangue. E outro fator super importante é a atividade física, o cardio em jejum. Você fazer 30 minutos de caminhada em jejum, você acorda, já vai e faz 30 minutos de caminhada. Isso ajuda muito na resistência à insulina. É mesmo? Sim, muito. Porque quando a gente acorda, a nossa glicemia está baixa. Então você faz esses 30 minutos de atividade, isso ajuda demais a controlar bastante também. Você falando em insulina, claro, nós já estamos falando em insulina comida. Mas eu lembro também das pessoas que são portadoras do diabetes. Sim. As pessoas portadoras do diabetes... Fábio, elas podem fazer exercício regularmente ou elas têm, ou você tem que estar o nutricionista, o nefro, né? E o personal também tem que estar num conjunto para fazer um trabalho bem feito e não dar um outro problema? Sim, quem tem diabetes deve fazer atividade física e deve ter um acompanhamento nutricional. E qual que é o mais recomendado? Primeiro, o nutricional, né? Saber os alimentos corretos. Sim. E em segundo lugar, a atividade física. Porque é basicamente a mesma coisa que eu expliquei agora da resistência à insulina. Sim. Você tendo atividade física e tendo os alimentos corretos, você consegue controlar a glicemia no sangue. E é o que a pessoa que tem diabetes tem que fazer, né? Controlar a glicemia. Agora, também pode ocorrer do diabético, no caso, fazer o exercício físico e baixar demais, né? Então, por isso... E dar uma hipoglicemia. Isso, por isso que a alimentação tem que estar encaixada. Tem que estar bem... Igual antes da caminhada, depois da caminhada. Não é só fazer exercício e não comer nada. Verdade. Senão dá hipoglicemia. Verdade. Água durante o exercício. Sim. Sempre. É essencial. Importante. Super importante. Existe um cálculo de água, tá? Para pessoas que fazem atividade física. O cálculo é o seu peso vezes 0,04. Isso vai dar a quantidade que você tem que tomar no dia. Então tem que ser tomado no dia, dividido, né? Qual o melhor suplemento para ganhar massa muscular? Ah, sim. Hoje, o melhor suplemento é a creatina. É o suplemento mais estudado no mundo hoje, é o suplemento com mais artigos científicos no mundo e ele é o mais recomendado, não só para ganho de massa muscular, mesmo no emagrecimento pode ser usado e ele está sendo muito usado também hoje em idosos, porque ele ajuda muito no toda essa questão de neurônio, sistema motor, ele é muito usado em idosos hoje.
Qualquer um pode tomar, então? Qualquer pessoa deve tomar. Deve. É um suplemento que se deve tomar. Mesmo fazendo atividade física ou não. Principalmente para idosos. Olha que bacana. Abraço para o pessoal da Laborderme, né? Que trabalha muito em cima desse produto maravilhoso. Sim. Preciso perder 10 quilos, mas eu gosto muito de arroz. Eu. Não, eu não é que eu gosto. Eu como as 2 colheres de arroz por dia. Mas eu gosto. Tenho que parar de comer o arroz ou não? Não, as pessoas, né? Muitas pessoas têm esse medo do carboidrato, que o carboidrato é o vilão. O arroz branco não integral. O carboidrato é o vilão. Ah, o arroz, o macarrão, e não é. Primeiro que o carboidrato, ele é a fonte de energia do nosso corpo e do nosso cérebro. Uhum. A gente precisa. O que faz mal é o excesso. Então, assim, você tendo uma dieta, um plano alimentar, por mais que é emagrecimento, preciso perder 10 quilos, mas estando nas quantidades corretas, pode comer sem problema. Não existe alimento proibido. Alimento proibido é só para quem tem uma certa alergia, vamos dizer. Alergia é um problema sério. Sou alérgico a camarão, então o camarão é proibido para você. Fora isso, não existe alimento proibido. Você pode consumir, desde que esteja, né, dentro ali das calorias que você necessita. À noite, arroz e feijão ou um lanche com pão? É mais indicado alimentos integrais à noite. Isso realmente existe. A demora da absorção? Isso. Porque a questão da absorção, a nossa insulina à noite, ela é diferente durante o dia. Mais lenta? Ela é diferente, sim. Tudo, então, né? Vai em repouso? Sim. Já é o momento que você chega em casa, já está em repouso, então é diferente. Então, o ideal é alimentos integrais ou de índice glicêmico, né, como a batata doce, por exemplo. Esses são mais recomendados, sim. É melhor evitar o pão, o macarrão, é melhor evitar. O que você acha da tapioca? A tapioca... Que muita gente acha que não tem caloria nenhuma. Então, a tapioca, eu não entendo por que ela criou essa moda, assim, que é para emagrecimento, né? Muitas pessoas acham que é para emagrecimento, é saudável. Só para você ter ideia, eu vi um estudo... Acho que é um alimento energético. Sim. Eu vi um estudo que a tapioca, ela tem mais calorias que uma pizza de queijo. Só para você ter ideia. Ela é mais... Então, o que causa? Causa esse pico de insulina no nosso corpo. E se você consumir muito, pode vir a causar resistência à insulina. Então, a tapioca é calórica. Lógico, dependendo do objetivo da pessoa, igual o ganho de massa muscular. Você pode usar ali de pré-treino, porque vai dar energia, né? Pra quem malha bastante. Mas ela é calórica, tapioca, sim. Tapioca com os 2 ovos mexidos bem? Sim. Mas ela é calórica. Então, assim, para emagrecimento, eu não recomendo. É verdade que se eu tiver vontade de comer um pão francês, né, gente? Aquele quentinho saiu na hora. Com ovinho mexido ou uma carne, alguma coisa, a proteína quebra um pouco do carboidrato? Sim. É o mesmo assunto, questão da glicemia. Que bacana, gente. Questão da glicemia, né? A gente faz a digestão, essa digestão quebra ali, né, na glicemia, aminoácidos e um pouco de gordura. Quando tá junto com a proteína, a nossa glicemia, ela fica um pouco mais controlada, assim. É verdade. Quando tem a proteína junto, controla. Esses dias atrás, conversando com mulher, porque assim, né? Quando a gente vai no mercado, é o point. A gente está comprando as frutas, legumes, alguma coisa assim. E a gente conversa muito a respeito das farinhas, né? Sim. Porque eu gosto muito de trabalhar com farinha de aveia e a farinha de arroz. Eu saí, acho que 90% praticamente da farinha branca. Sim. Né? Tirei. Estou tentando tirar o açúcar também. Ótimo. Mas eu vejo... Sabe o que eu falo? Eu fico tomando café de manhã, então o açúcar... Eu tomo café amargo, eu tomo o meu cafezinho amargo com leite, se eu for comer, por exemplo, um biscoito sem glúten, sem lactose, mas tem açúcar. Mas também eu faço com redução de açúcar. Se é 2 xícaras e meia de açúcar numa receita, eu coloco 1/2 xícara, um pouquinho mais de meia. É bem reduzido. Mas o que eu faço? Todos os alimentos, praticamente, que nós ingerimos durante o dia, ele contém o açúcar. Sim. Como ele contém o sal, ele contém o açúcar. Sim. Né? Então, como que fica uma dieta, por exemplo, de 2.000 calorias? Sim, então, aí existem as quantidades diárias, né? E a gente faz esse cálculo, né? Todo o cálculo de açúcar, sódio,
Tudo isso a gente consegue ver quando monta uma dieta. Então, conforme o objetivo da pessoa, a gente consegue encaixar. No caso de alimentos com açúcares, então usa os mais integrais, né? Os de absorção lenta, os que têm sódio. Então, a gente usa alguns outros alimentos que não têm sódio, mas a gente consegue equilibrar. O que você acha do rótulo, por exemplo, de produtos? Vamos falar do pão, que é o consumido todos os dias. Você acredita naquele rótulo ou não dá para levar muito em consideração? Oh, eu acredito que sim, porque no Brasil é bem, eles pegam bem em cima disso. Então, lógico, eles usam de uma forma que, no caso, eu entendo, né? E algumas pessoas vão ver ali e não vão entender, que é por porção, né? Igual tá bem pequenininho ali. Geralmente é. É, tá bem pequenininho. A cada porção de tantas gramas. Então, se a pessoa não prestar atenção, ela acha que é o pote inteiro, né? Ela acha que é o valor inteiro. E não é, por porção. Então você meio que tem que fazer um cálculo ali de cabeça, né? Mas é real sim. Mas eles têm esse joguinho assim que a pessoa que não entende às vezes não consegue ver certo. Verdade. Eu me assusto um pouco quando eu compro, por exemplo, pão. Eu prefiro às vezes ficar numa torrada que tem menos caloria, uns biscoitinhos de aveia, do que comer o pão branco. Porque se você for ver o rótulo dos pães, são riquíssimos em sódio. É. Então, isso me assusta muito. Sim. Porque o sódio em excesso, é claro que é prejudicial à saúde. Sim. Não só também para quem quer emagrecer, né, Fábio? Não, para a saúde. O recomendado de sódio por dia é 2.000 miligramas. 2.000 miligramas no dia, esse é o recomendado. E os produtos têm sódio por uma questão de tempo de prateleira. Uhum. Né? Para conservar. Um antimofo. Isso. As empresas alimentícias hoje, o que elas mais buscam, o que é mais importante para elas é isso, é o tempo de prateleira. Então, por isso que entra sódio, entra alguns aditivos, que é para manter, né, mais tempo sem vencer. Todos nós devemos fazer um estudo severo a respeito da... Sim. Né? Sobretudo. Tem que saber fazer o cálculo ali. Mas é verdade. O whey protein pode ser usado no lugar de uma refeição? Ah, legal. O whey protein é também um dos melhores suplementos que tem hoje, né? Porém, ele é um suplemento. Suplemento, ele vem para complementar uma dieta, uma alimentação. Então, para substituir refeição, não. Ele tá ali para complementar. Por exemplo, né, uma pessoa que quer ganho de massa muscular, dependendo do objetivo, a dieta dele fica muito alta. Precisa ser 3 mil calorias. E às vezes para comer essas 3 mil calorias, devido à rotina, trabalho, a pessoa não consegue parar para comer. Então aí que entra a suplementação para somar nesses nutrientes, nesses macronutrientes. Mas substituir, não. Uma outra situação assim que me chama muito a atenção às vezes em academia, muitas pessoas, claro, vamos imaginar, o Fábio treina muito. Sim. Né? Então ele treina muito. É comer uma dúzia de ovos, uma dúzia e meia de ovos por dia. Isso não sobrecarrega o rim? Não é um excesso de proteína? Ou você num treino, você gasta tudo? A dieta ela é calculada, né? As gramas de proteína são calculadas. Aí também entra a questão da água, né? Tem que ter o consumo da água. É porque se você ingere bastante proteína, você tem que tomar bastante água para os rins ali estarem trabalhando. Então, como está calculada, não tem perigo algum. Porque, na verdade, não é em excesso, está no cálculo, né? Conforme o objetivo, né? Igual uma pessoa normal consome entre 1.4 e 1.6 gramas de proteína por quilo. Para quem quer ganhar massa muscular, 2.5. Então, assim, tá dentro do cálculo. Exato. Agora, e aquelas pessoas, né? Vamos aqui falar agora um conselho, um recado do Fábio para vocês. Ele que é nutricionista e ele que é tão envolvido, né, com estético, emagrecimento. Pessoas que vão para academia, começam na academia, mas não procuram nutricionista, não procuram médico para fazer uma avaliação para ingressar para uma academia. Sim. Por isso até que eu falo, né? Daí você já acha que já está podendo, então ingere uns 10 ovos, muita proteína, pouco líquido, não sabe nem como que funciona. O que você tem para falar para essas pessoas? Sim,
tanto a atividade física quanto a alimentação, elas caminham juntas. Então, esses dois têm que estar muito bem encaixados. É, muitas pessoas tendem a achar que sabem, né? Igual a grande maioria das pessoas sabem que a proteína ajuda a ganhar músculo. Ah, então vou comer só proteína. Mas não, foi como eu falei, o carboidrato também é importante. Ele é fonte de energia. Porque quer emagrecer, já tira o carboidrato. É, já vou tirar o carboidrato, vou deixar de jantar. Ah, eu não tô... Isso aí é muito comum, eu escuto muito. Muito também. Não, eu tirei a janta, não tô jantando. Não, você não precisa tirar a refeição. É só saber as quantidades. Então é super importante. Na atividade física, ter o acompanhamento também do profissional, né? Pela questão dos exercícios, estar fazendo correto, não se lesionar. E alimentação, mesma coisa, para poder ter energia e ter resultado. Carne suína, carne de gado, peixe, ovos, o que, que você mais recomenda para a gente Sim. comer todos os dias? O principal, primeiro, uma das melhores proteínas é o ovo. O ovo é considerado... Por inteiro ou só clara? Depende da quantidade, né? Se for uma quantidade alta, eu recomendo tirar um pouco das gemas. Mas quantidade pouca, até dois, três ovos assim no dia, não tem problema comer a gema. Mas o ovo é uma das melhores proteínas do mundo. E depois vem as carnes brancas, frango, peixe e depois carne vermelha, né? A vermelha a gente sempre recomenda que tem menos gordura também, como o patinho, por exemplo. Eu ouvi falar há poucos dias que nós devemos, antes de ingerir a carne vermelha, ferver ela. Ferver Sim. e depois você tempera, tudo, você pode assar. Por que? Você sabe alguma coisa a respeito disso? Eu já ouvi falar, é pela questão que da gordura, que tipo, ah, fervendo antes vai liberar um pouco da gordura, vai tirar um pouco da gordura. Mas se ela não tem gordura nenhuma, vamos imaginar que é uma carninha magra, você então, ferver. Então, aí não tem o porquê. Eu ia falar isso agora. Não, é verdade, resseca demais, né? Sim, aí se é uma carne magra, não tem um porquê fazer isso. Porque muita gente fala assim, eu não quero sola de sapato. Bem isso mesmo. Fábio, eu vou te deixar à vontade aí para as suas considerações. Foi um prazer muito grande poder conversar prazer com você. Prazer todo meu. E vamos aprender aí. Quem sabe um dia pegamos aí o Fábio novamente, Sim. né? É, para falarmos um pouquinho e explicar para todos... Para quem não entende, que eu acho que a maioria não entende, não tem esse conhecimento, é do rótulo. Vamos imaginar assim o pão, né? Porque ali está tudo especificado. Daí quem sabe um dia o Fábio... Quando quiser. Né? Você Estou à disposição. Você atende aonde? Eu atendo em Foz do Iguaçu, em Cidade de Leste e em Londrina. Presencial, né? E eu também trabalho com atendimento online. Eu tenho cliente em 5 países. É mesmo? Sim. Olha que bacana, gente. É um nutricionista respeitado, hein? E telefone, algum contato? Você está Sim. no Instagram, está no YouTube? Nós estamos lá no YouTube, viu, gente? Entre lá, porque esta matéria vocês vão ver por lá, não só essa, como milhares de outras, né? De nutricionistas e falando sobre uma boa alimentação. Entre lá no YouTube também, lá no nosso canal, Programa da Tamires, lá vocês encontrarão tudo. Dê um joinha, curta o nosso trabalho, que para nós é muito importante. Legal. Você está no YouTube também? No YouTube não, mas estou no Instagram. E lá no Instagram tem um link do meu WhatsApp, então tem como uhum. falar direto comigo. É Fábio Almeida Nutri. Facinho, não tem erro. Obrigada. Eu que agradeço. Sucesso na sua vida. Muito que você obrigado. Já é um sucesso. Para você e a sua querida e obrigado. Amada esposa, né? Ali. Eu vou ficando por aqui, deixando meu beijo, meu abraço. Muito obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com mais uma edição do Programa da Tamires para vocês. Para vocês ficarem avaliando tudo, para vocês pensarem tudo que nós conversamos por aqui, porque eu gosto de trazer matérias informativas para vocês. Até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.